noite nós estamos aqui no Arcádia da Avenida Boa Viagem, no lançamento do novo livro Sociedade Pernambucana, do colunista João Alberto Martins Sobral. Eu estou aqui com Ana Paula, que é on-trade da Chandon. Ela vai falar um pouquinho para a gente quais são as atividades que ela desenvolve como on-trade aqui em Recife. Tudo bom, Ana? Oi, Fabiana. Tudo bem? Boa noite, gente. Primeiramente, eu sou a Ana, né? Sou on-trade da Chandon. Atuo mais nessa questão de eventos. Todos os eventos, na verdade, da região. A gente pretende sempre ter a marca Chandon. E é isso que a gente faz. E hoje, nada mais justo do que ter Chandon prestigiando nosso amigo João Alberto, né? A festa tá tão bonita e todo mundo tomando Chandon. Tá mais que lindo. E a festa tá linda mesmo. E a gente, em todos os melhores eventos, a gente vê a Chandon, a gente vê a Ana, tá sempre presente com a marca. Então, Ana, conta um pouquinho aqui pra gente, eu tô com curiosidade. Quais são os planos pra 2017? Quais são as ideias que você já pode adiantar pra gente que a Chandon pretende fazer aqui na cidade? Quais são as estratégias? 2017, temos vários projetos com a marca, principalmente para o verão, né, da marca, onde foi lançada, na verdade, a garrafa de verão Chandon, que vai explodir, na verdade, a partir agora de janeiro. Então a gente pretende trabalhar muito na região, nessa questão de praias, beach clubs, piscina, etc. Muito com a Chandon. Então vamos lá, gente, vamos brindar muito, celebrar muito. Que bom, e a gente deseja sempre muito sucesso, cada vez mais a Chandon presente. Obrigada. Em todos os melhores eventos. Obrigada, Ana, que tenha um 2017 de muito sucesso, muita prosperidade. Obrigada, sempre parceira também. Obrigada, gente, boa noite. O nosso papo agora é com o Thiago Norões, ele é secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado. Thiago, boa noite. A gente quer saber um pouquinho quais são os planos e as expectativas para 2017 em relação ao desenvolvimento econômico do nosso Estado. Boa noite. Boa noite, Fabiana. 2017 continua sendo um ano de muitos desafios. A gente tinha a expectativa de que a gente entraria numa quadra melhor depois de passar dois anos tão difíceis como foram os anos de 2015 e 2016, mas tudo indica que ainda teremos desafios difíceis no ano que está chegando. Então é importante, quando a gente chega no final do ano, quando a gente encontra os amigos numa festa como essa, de fazer uma reflexão, de concentrar as energias para que a gente consiga fazer um esforço grande para que 2017 seja um ano melhor do que o que passou. E é o que todos nós queremos, né, Thiago? É a pergunta que não quer calar. Você é estrategicamente uma pessoa que trabalha na área de desenvolvimento econômico do Estado. Está aqui na minha frente, eu não poderia deixar de lhe fazer algumas perguntas muito importantes. Assim, o brasileiro, ele está com essa expectativa, né? Que se fala muito atualmente em crise econômica. Mas essa crise, ela iniciou no seu lado, no seu ponto de vista profissional. Você acha que essa crise, ela foi desencadeada? Em que momento existiu esse estopim para essa crise ser desencadeada? E o que, que você acha, assim, na sua opinião também profissional, que poderia talvez minimizar e a gente partir para um novo capítulo na história do nosso país? Bem, a crise foi desencadeada, quer dizer, a gente teve em 2008, 2009 uma crise mundial. O Brasil conseguiu atravessar bem por essa crise, mas a partir de 2011, né, com o governo Dilma, a gente viu o Brasil abandonando completamente os parâmetros de uma boa economia. Um governo que passou a intervir de forma desastrada na economia, tomando uma série de medidas que foram prejudiciais ao país. Agora, sob nova direção, a gente espera que o governo federal consiga colocar o país de volta no rumo do desenvolvimento. No caso de Pernambuco, nós estamos numa posição privilegiada. Pernambuco é um estado que fez o seu dever de casa, que tem recebido ao longo dos últimos 10 anos volumes importantes de investimento. Então, que se encontra posicionado
para no momento em que o Brasil conseguir encontrar o rumo do crescimento, entrar nessa retomada de forma muito forte. Eu acredito também, como você, que a retomada da economia vai ser algo assim muito positivo. Eu acho assim que algumas atitudes devem ser tomadas. Quais são as dicas que você daria para os brasileiros, os nossos queridos conterrâneos aqui de Pernambuco? O que fazer nesses momentos? O que fazer para driblar essa fase e a gente chegar mais fortalecido quando ela estiver passado? O que você acha que os empresários podem fazer, empresários como a gente? O que a gente poderia fazer que, em conjunto com outros, pudesse ocasionar positividade para todos nós na economia? Eu acho que os empresários pernambucanos estão acostumados a enfrentar crises, né? Como estão no Nordeste, sabem enfrentar as dificuldades. Eu acho que nossos empresários souberam se organizar durante a crise, reduzir custos, qualificar a mão de obra e tomar decisões estratégicas olhando para o futuro. Então, eu acho que o pernambucano está preparado para enfrentar esse novo momento e para encontrar o caminho do crescimento. Planejamento é a base de tudo, então, né? Sem dúvida. Muito obrigada, eu falei aqui com o Thiago Norões, agradeço imensamente, foi uma entrevista maravilhosa. Eu acho que a gente precisa, nesses momentos, falar com pessoas estratégicas como o Thiago. Obrigada, querido, boa noite para você. Obrigado, boa noite. Boa noite, telespectadores do Classe A TV. Estamos aqui no lançamento do livro Sociedade Pernambucana de João Alberto. E estou encontrando um grande amigo meu, o Cristiano Carrilho, que é superintendente do meio ambiente de Jaboatão. Cristiano, boa noite. Boa noite, Fernando. É um prazer estar com você aqui, com a Classe A e toda a sociedade pernambucana nesse evento tão importante e que prestigia os nomes da nossa sociedade. João Alberto está de parabéns, inclusive. Inclusive, todo ano o João está arrebentando aí no lançamento do livro, com essa festa cada vez mais linda, e nós estamos tendo o prazer de estar prestigiando aqui. Cristiano, o que você achou do ano 2016? O ano 2016 foi um ano muito triste, com muitas tragédias, muitas perdas, e também foi um ano, do ponto de vista político, de muita renovação. Se você observar o quadro político, em Olinda ganhou o Novo, em Jaboatão também tivemos uma novidade, em Recife ganhou o Menos Velho. Isso quer dizer que a população, né, Fernando, a população está se conscientizando mais do seu papel de votar, do seu papel de eleitor, e também essa Lava Jato, né, que está tirando tanta gente que estava acostumada com a corrupção e que agora nós estamos vivendo uma outra realidade. Também estou um pouco triste pelo fato do Congresso ter deturpado, né, aí as medidas anticorrupção, que foi aproveitando-se da tragédia de Chapecó, eles aproveitaram e fizeram uma deturpação do que era o projeto, que na verdade era um projeto muito nobre e que foi alterado para prejudicar as investigações da Lava Jato. Tirando isso, o ano foi ótimo, mas 2017 vai ser melhor ainda. Com certeza. Eu acho que nós, como eleitores, temos que observar esses políticos e principalmente fiscalizarmos, né? Porque só assim a sociedade vai ter uma melhora significativa e a população vai ter um retorno. Ô Cristiano, e qual é a perspectiva para 2017? 2017, nós estamos aguardando esse novo cenário em Olinda, esse novo cenário em Jaboatão, e aguardando justamente uma série de medidas, né, que a gente espera que o governo Temer tome para melhorar a nossa economia, que essa crise está afetando os empresários, muitos amigos meus da área de gastronomia foram afetados, da área de hotelaria. A gente espera que 2017 a economia entre nos eixos, porque não há sustentabilidade sem uma cadeia econômica fluindo como deve fluir, né? E o Brasil, muita gente passando, muitos empresários já com a carga tributária pesada, muitas pessoas sem conseguir pagar as suas contas por causa dessa terrível crise econômica que vai começar a melhorar, acredito que em 2017.
Cristiano, muito obrigado aí pela sua entrevista e com certeza 2017 vai ser um ano maravilhoso e vamos nos encontrar em vários outros eventos. Muito obrigado, viu? Obrigado, Fernando. Um abraço para a Fabi, um abraço para a sua maravilhosa equipe. Obrigado, boa noite a todos. E estamos tendo o prazer de encontrar essa figura maravilhosa, super simpática, onde nós fazemos diversos eventos aqui na casa dela, linda, que é Lucinha Bravo, do Arcádia. Lucinha, boa noite. Boa noite, você tá bem? Tudo bem. Melhor agora que você chegou. Prazer, obrigada. E vamos conversar um pouco com Lucinha sobre o que, como foi o ano de 2016. Olha, o ano de 2016 não foi como a gente gostaria, mas nós temos, nós já temos 26 anos de casa, eu mesmo já trabalho aqui há 26 anos, e nós, logicamente, que a parte corporativa, ela caiu bastante, mas graças a Deus, de setembro para cá, a gente está se recuperando dessa parte, mas também o nosso grande forte são as formaturas, que eu já tenho formaturas fechadas para 2020. Já tenho agenda para 2020. Agora, em 2017, já está muito, muito, muito melhor. Eu estou vendo que o ano 2016, assim, para a gente que trabalha com evento, né, que eu também tenho uma agência, uma produtora, eu acho que o interessante é a gente trabalhar tanto com pessoa jurídica quanto com pessoa física. Eu observei que na área de pessoa jurídica realmente houve uma queda no volume de trabalho, principalmente porque, no nosso caso, por exemplo, a gente atendia muito swap. E eu vi que ali as empresas, muitas saíram do mercado e em relação ao mercado mesmo, político, essas possibilidades que esse ano foram muito limitadas, né? Mas assim, eu vi que a perspectiva no ramo de pessoa física como casamento, 15 anos e formatura foi excelente, não foi? Eu fechei o mês de novembro com 65 festas, é muita coisa. Olha aí. Novembro. Olha aí que maravilha. E qual é a perspectiva para 2017? Boa, se continuar assim vai ser excelente, porque as pessoas, a gente já sente um mercado diferente, isso já em vários segmentos, porque o ano de 2016 foi ruim para todos os segmentos, não é? Então 2017 a gente já vê colegas, amigos que estão no mercado, mas que já sente essa perspectiva de meio melhor. Lucinha, foi um prazer falar aqui com você, aqui no livro, no lançamento Sociedade Pernambucana de João Alberto. E 2017, se Deus quiser, vamos fazer vários eventos juntos, né? Muita coisa boa vai acontecer. Muito obrigado, viu? Obrigada a você. Boa festa. Boa noite. E eu gostaria de agradecer a loja Vertirruge Sofistique, com a nossa querida amiga do marketing Juliana, Dona Lígia e seu Marcos lá, os proprietários da Vertirruge, por estar nos vestindo com esse lindo paletó aqui que eu estou usando hoje no lançamento do livro Sociedade Pernambucana. Um grande abraço aí a Dona Lígia, Marcos e Juliana. E um muito obrigado pela nossa parceria de sempre. Eu gostaria de fazer um agradecimento especial. Hoje nós estamos aqui na festa do livro Sociedade Pernambucana. Quem está me vestindo é a Vertirruge Sofistique. Olha, gente, que coisa mais linda esse vestido que a Vertirruge gentilmente está me vestindo hoje. Eu amei o vestido todo trabalhado na renda, nas pedrarias. Olha que coisa mais linda o detalhe dele nas costas. Então, a Vertirruge hoje arrasou, me deixou elegantíssima para essa festa. Muito obrigada, queridos da Vertirruge, por mais uma parceria de sucesso. Obrigada, estou linda graças a vocês hoje, com essa roupa maravilhosa. Obrigada, boa noite. Estou ladeado com o empresário de moda, Heráclito Diniz. Bem-vindo, Heráclito, aí, boa noite. Bem-vindo você, pelo convite a essa festa linda daqui do blog de Alberto. E é um prazer enorme estar aqui com você essa noite. E ladeado também pela arquiteta Tassiana Carula. Obrigada, boa noite também. Tassiana, o que você achou do mercado de arquitetura nesse ano 2016? Eu achei que foi um ano diferente. Um ano que foi que
a gente não esperava ter sido um bom ano, mas que para Pernambuco continuou sendo um ano maravilhoso, com a Casa Cor, que foi um evento super bacana, que se renovou e que para o próximo ano será melhor ainda. E qual é a perspectiva para o ano 2017? O que você está esperando? As novas conquistas, as mudanças no mercado? Eu acredito que vai ser bem melhor, né? Se esse ano nós conseguimos ter novidades e mudanças boas, para o ano será melhor ainda. Obrigado, Tassiana. Valeu. Heráclito, e o mercado de moda aí em 2016, o que você achou? Apesar desse momento de crise, de coisas, o mercado de moda foi um mercado que, no meu ramo, cresceu esse ano. Teve um crescimento, não teve a crise, graças a Deus, não me abalou tanto. Apesar da crise, o mercado teve crescimento esse ano pra gente, graças a Deus. Mas, assim, com muito trabalho, muito procurando sempre o diferencial e o melhor para nossos clientes, o diferencial e o que há de melhor no mercado da moda no Brasil. Eu vejo você, assim, empresário bem proativo e com várias, assim, ações de marketing bem interessantes que você desenvolve lá no Empório HD, que eu sempre estou acompanhando você no Instagram e no Facebook e eu vejo suas atividades. O que é que a gente pode esperar para o ano 2017? O ano 2017 vai ser um ano de grandes expectativas e tudo de melhor. Que venha tudo de melhor, um ano cheio de energia e coisa boa, que o resto a gente corra atrás e faz o melhor. Heráclito, muito obrigado. Obrigado, Tassiana. E que 2017 seja um sucesso. Joia? Sim. Valeu!